que o atleta? Porque o atleta é muito mais interessante que um ator, que uma atriz, que um cantor. Porque o atleta conseguiu o feito. E o feito fica para sempre. Ele é indelével. Então isso acaba transformando o atleta num personagem midiático. O Brasil sempre foi conhecido como um país forte esportivamente, potência no futebol e no voleibol e pátria de grandes campeões da Fórmula 1. Nas Olimpíadas, no entanto, o país quinto mais populoso do mundo nunca conseguiu resultados muito expressivos, apesar do surgimento de alguns grandes atletas. Com o passar dos anos, a imprensa brasileira tem buscado se preparar, pois ela tem a missão de colocar os atletas e os esportes olímpicos no pensamento do povo do país do futebol. A mídia hoje não é só uma mídia de futebol como era antigamente, é uma mídia esportiva, é uma mídia olímpica, e isso aí eu acho que cada vez mais, com o esporte entrando na televisão, com as pessoas vendo mais esporte, acho que cada vez mais a mídia está bem preparada para isso. O Brasil está melhorando, mas aí é... uma coisa liga a outra. Os nossos atletas brasileiros estão melhorando. O Brasil está investindo mais no esporte. Então, consequentemente, isso vira mais assunto. Consequentemente, nós criamos esses ídolos, essas pessoas que a gente vende nas imagens, nos jornais, nas entrevistas. Mas como se dá a relação entre os atletas e a imprensa? O esportista foi se dando conta de que é importante estar ligado à mídia. A divulgação dos grandes resultados, somada a uma boa exposição na imprensa, pode ajudar os atletas a conseguir contratos com clubes e patrocínios. Por isso, ter contato com os veículos de comunicação e, portanto, com o público, é essencial na carreira de um grande esportista. Eu não posso reclamar, não posso desse papel, porque se não fossem essas pessoas, eu não teria lidado da ginástica como minha profissão, não teria tido reconhecimento de que seria o Diego tendo os resultados que eu tive expressivos, de títulos de Copa do Mundo, títulos mundiais, e se ninguém soubesse. É sempre positivo, porque de alguma forma não adianta trabalhar se... independente de ser atleta ou não, em qualquer trabalho, não adianta se trabalhar se não tem como mostrar esse resultado, né? Então, quanto mais informação, quanto mais capacidade de poder mostrar esse trabalho, multiplica também a capacidade de recurso, de retorno, ou no mínimo de reconhecimento. Ao longo do tempo, a influência da mídia, quer dizer, o atleta, ele foi se dando conta de que é importante ele estar ligado e linkado à mídia. Você dá visibilidade ao atleta e isso acaba refletindo nos contratos profissionais. Então, quanto mais o atleta aparece na mídia, mais ele tem o alcance das pessoas, mais ele é conhecido, mais ele consegue mostrar o trabalho dele para todo mundo, o caráter. E eu acho que nesse ponto a mídia é essencial. Eu sempre tive um bom destaque na mídia, eu sempre tento atender a imprensa também, receber eles bem, porque eu sei que isso é importante para o meu trabalho, então eu tento atender o máximo possível de pessoas da mídia para poder mostrar meu trabalho, e eu sei que isso é importante para eles e é importante para mim também, para minha carreira. Depende também da mídia, e eu acho que a gente tem que fazer o máximo para ajudar a mídia. Eu sempre acreditei que... eu nunca vejo a mídia como um inimigo, mas a gente tem que saber ter cuidado, porque às vezes uma coisa que a gente fala... podem colocar em outra conotação que não é aquilo que você falou. Então, às vezes, a gente fica chateado com algumas coisas que acontecem. Quem vive de imagem tem que conviver com a mídia. Não adianta, você pode não querer, mas você vai ter que conviver. Você nada, você joga, você faz salto com vara, o público está lá, a mídia está lá. Tem como você passar reto? Não tem, né? Você vai ter que conviver. E você vive do quê? Você vive dos patrocinadores. Os patrocinadores vivem de imagem, você vive de imagem. Então a tua imagem é implícito. Você tem que conviver com a mídia. A mídia, ela é muito boa, mas ao mesmo tempo você tem que tomar muito cuidado para você lidar com o jeito que você vai se expor nela. No esporte olímpico, eles têm uma coisa mais positiva.
mas não quer dizer que em momentos conturbados eles não queiram estar ali. Aí sim, eles talvez deem uma página inteira de jornal, uma coisa que de repente poderia dar meia página. A vitória em si, ela não é tão importante quanto às vezes uma notícia negativa, né, para a imprensa. Nem sempre os atletas se sentem satisfeitos com a cobertura dada a seus esportes. Entre as principais reclamações está a falta de preparo e de conhecimento dos profissionais da imprensa. Eu classifiquei para os Jogos Olímpicos com 21 anos. Fui o primeiro atleta do Brasil a classificar para os Jogos Olímpicos. Cheguei na semifinal dos Jogos Olímpicos. As pessoas nem faziam ideia de quem eu era, que esporte eu fazia. E eu estava na semifinal de uns Jogos Olímpicos, né, com 22 anos. Então, para mim, já era uma coisa que ninguém da minha modalidade conseguiu. Eu estava fazendo história, estava batendo recordes, e como que aquilo era tão pequeno para o meu país? Como o meu país praticamente não dava a mínima? Como que o esporte não dava a mínima para um resultado tão positivo? Agora, eles estão começando a entender um pouquinho mais, mas na época do Pan-Americano... Hoje, sim, eu ouço falar muita besteira durante uma transmissão, falta mais conhecimento em relação à prova. Melhorou muito, né? A tendência é que ao longo do tempo, cada vez mais, eles estejam preparados. Mas ainda falta muita coisa, né? Eu acho que se o jornalista tivesse sido atleta, ele teria uma visão bem diferente do esporte e comentaria com certeza de uma outra maneira. Então, eu acho que falta um pouquinho de uma visão mais... diria, especializada. Sim, em modalidades olímpicas, normalmente alguém que fala sobre a natação, ou sobre o basquete, ou sobre o voleibol, não é especialista, não conhece a fundo aquele assunto. Então, ele vai mais para o lado especulativo ou para a informação que é passada para ele, do que ir lá pesquisar por que isso, por que não, né? O estudo em cima do esporte hoje está muito pequeno. O estudo na área jornalística. Eu acho que as pessoas vêm muito despreparadas para conversar com a gente. Não é fácil, eu tenho que ainda começar as entrevistas falando dos meus títulos ainda, né? O cara vai fazer pede uma exclusiva comigo e ele fala, ah, você ganhou a Olimpíada, né? Fica esperando eu terminar a frase dele. Então, acho que falta um pouquinho mais de interesse pelo histórico esportivo da pessoa, não só a vida pessoal, né? Às vezes acaba caindo muito pessoal e... O cara vai completamente despreparado para uma entrevista, né? Coisa que vai num buscador na internet, joga, dá uma lida rapidinha, você já consegue matar. Acho que é o mínimo que a gente pede, assim, acho que até em relação a respeito. Assim, tem pessoas que se esforçam, tem pessoas boas, com certeza, como todas as áreas, né? A gente vê que tem pessoas que se interessam, que acompanham há mais tempo, mas muitas entrevistas... As pessoas não sabem, né, o que está acontecendo, não sabem que estilo que você nada. Hoje o que está faltando para as pessoas, eu acho que é estudar. O problema é que é um círculo vicioso. Nós temos hoje jornalistas que escrevem mal. Nós temos, claro, como todo em qualquer profissão, nós temos maus profissionais. Isso ele acaba chegando para fazer uma pergunta para o atleta meio que repetitiva. A falta de conhecimento, a falta de informação, o excesso de otimismo... Nesse tipo de cobertura, isso infelizmente acontece bastante. Ainda falta um pouquinho mais de conhecimento também em relação ao que é a agenda de um atleta individual, né, o que é a agenda de um nadador, o que é a agenda de um atleta, né, do atletismo, o que é a agenda de um jogador de futebol. Então, a gente às vezes tem dificuldade de atender, né, na agenda a quantidade de coisas que aparecem, principalmente perto de uma competição. E eu tento atender as coisas que me fazem bem. Perto de competição é a hora que eu faço o que eu sempre fiz, que é pensar no que eu tenho que fazer, me sentir feliz, me sentir bem. Se eu achar que uma entrevista não vai valer a pena, eu realmente é um momento que eu tento ser um pouquinho mais egoísta que o comum. Mas a resposta, né, a volta da mídia tem sido um retorno bacana. O atleta não fica exposto à mídia apenas pelo seu desempenho em competições. A confirmação do uso de uma substância ilícita coloca o esportista envolvido nas manchetes dos jornais e sites. Atleta e doping são uma combinação perfeita para a mídia conquistar audiência. A mídia, ela peca por gostar do negativo também. Então, acho que pelo fato de eu sempre ser uma atleta de ponta, mexeu muito com as pessoas. Sem dúvida nenhuma, fez muito mal para mim. Mas nada que
Se eu tivesse que voltar atrás, eu faria tudo de novo, da mesma maneira. Acho que quando a coisa ruim explode, eles fazem questão de estar lá. É diferente. Acho que teve mais microfone na minha auditoria após o caso de doping do que quando eu fui campeão olímpico. Não acho não, tenho certeza. Eu acho que isso aí faz parte da mídia. Infelizmente, algumas coisas eles têm que colocar como que é notícia. Mas com certeza eles às vezes não ajudam o atleta. Eu acho que as pessoas têm que se preocupar, ser o mais correta possível, parecer correta, ser correta, porque é difícil. É difícil porque está assim de gente atrás querendo ver o deslize. O deslize é capa de jornal. Se o cara quer vender jornal, se o cara quer vender revista, o que ele tem que mostrar? Desgraça e de gente famosa. Então ele dá um prato cheio para eles, entendeu? A gente vê às vezes que existe um pouco de... Não sei se isso diria antipatriotismo, parece que é contra os brasileiros. Assim, você é brasileiro, você deveria estar ajudando ou torcendo a favor daquela pessoa, não contra. Outro grande problema diagnosticado pelos profissionais do esporte foi o oportunismo de alguns veículos da imprensa brasileira em determinadas situações negativas. Durante o julgamento de um caso de doping, por exemplo, informações oficiais não são divulgadas com o intuito de preservar o atleta. Os jornalistas, por sua vez, acabam buscando os dados em fontes não oficiais. As conclusões precipitadas e a cobrança frequente por resultados colocam os esportistas brasileiros de alto nível sempre na corda bamba. O doping, ele existe. Isso é inevitável. Tem gente que vai sempre querer se beneficiar de um efeito mais rápido de uma droga. Mas a mídia poderia ser um pouco mais cuidadosa com os grandes ídolos do esporte. Quanto mais você esconde a notícia, pior é. Porque as pessoas vão querer saber e vão correndo atrás e aí é pior. Quer dizer, você não quer falar, então é porque tem alguma coisa. A partir dessa abertura, desse processo, desse painel, todas as informações colhidas internamente, elas não são expostas à mídia, tá? Por quê? Porque o processo, ele tem um cunho, como expõe a imagem do atleta, ele tem um cunho de preservar isso. Não é especular. Na verdade, é você querer saber qual é a notícia. Você está indo atrás da notícia. Você não pode ficar colocando coisas que você não sabe. Isso eu sou completamente contra isso. Ah, deve ter acontecido isso. O fulaninho disse que pode ser isso. O ciclaninho disse. Mas vai acontecer, porque se você não tem a pessoa falando, começa a ouvir o entorno. E aí o entorno vai falar o que quiser. Em momentos difíceis, é sempre pior você ter todo dia ter a mídia em cima de você, querendo saber notícias. Você é culpado, você é inocente. Por que você fez isso? Por que você fez aquilo? Mas como é que é isso? Assim, te massacra, você está passando por um momento difícil, complicado, né? Que não depende só de você para solucionar, e eles estão lá em cima de você, lá querendo arrancar alguma coisa que você não tem o que dizer. Você passa a buscar de algum lugar como se informar da situação. E isso pode ter o fulano que vai falar bem, o fulano que vai falar mal, aí você perde o controle, porque aí você vai saber do porteiro do prédio, entendeu? A pressa, a ansiedade, a afobação de você dar a notícia antes dela estar finalizada. Então começa, e muitas vezes sem a base de prova, né? O achismo, o palpite, sem a fundamentação. Não houve uma apuração dos fatos. Então, o que foi noticiado foi o que cada pessoa achava daquela situação. O que eu vi de pior foram os blogs. Porque blog é o seguinte, blogueiro fala o que quer, blogueiro não paga nenhuma pena pelo que fala. Eu penso que os jornalistas, as pessoas que trabalharam com o jornalismo em si, eu acho até que elas procuraram se preocupar com os fatos. Tem que retratar o fato. Isso é um negócio delicado e perigoso por conta da audiência, por conta da venda dos jornais, que quando vem a coisa ruim, o pessoal mergulha de cabeça na coisa ruim, mas ignora que ao provar que a coisa ruim não existia, você perdeu
aquela pessoa. A gente fala a nossa versão, eles sempre colocam né, aquela coisa mais sombria, ainda mais se é um assunto delicado como o doping, que é uma coisa negativa, eles sempre vão levar para o lado da polêmica. Os atletas não podem ler mais nada. Se ela foi profissional ou não, eu vou ter que dizer que foi profissional, porque a mídia, ela é profissional do lado negativo. E o doping é notícia, então você vai atrás. Eu acho que a mídia quer vender, quer ibope, por isso que o atleta tem que tomar mil vezes mais cuidado. Porque ninguém vai se preocupar com essa imagem, que é diferente dos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, um atleta pega no doping, é ruim de sair na mídia tão cedo, hein? E se sair na mídia, ó, o espaço, pequeno. Por quê? Porque é o ídolo nacional. Tem muita gente que se espelha naquele atleta. A mídia é cruel. Porque a mídia, infelizmente, tem detalhes importantes nessa história. Para a televisão, que é meu caso, se chama audiência. A figura do ídolo na cultura nacional também é algo a se observar. Acostumada ao futebol, a torcida brasileira é movida a paixões, para o bem e para o mal. Portanto, uma única medalha ou uma única prova ruim pode levar um desconhecido a herói ou um ídolo a vilão. A mídia, é claro, explora o âmbito quase cego de seu público para construir grandes personagens, seja para a idolatria, seja para a revolta. O Brasil nunca soube ter atletas olímpicos, campeões olímpicos, né? Nessa era, eu digo nessa era moderna. No passado nós tivemos, mas nessa era moderna. A mesma emissora que vai falar que você é o herói, quando você vacilar, é a mesma que vai falar que você não é mais. Então a gente tem que usar a comunicação da mesma forma que a comunicação usa a gente. O brasileiro passou a ser competitivo por necessidade, porque a gente tem que manter, o que sobrevive é o cara que mantém ganhando. No Brasil, o que parece que é muito interessante é resultado, né? No Brasil, resultado faz uso. Então você não tem o esporte olímpico, mas você tem o Cielo, que é campeão olímpico. Você tem a Fabiana Murer, que é campeã mundial. Então você tem o Guga, que era foi três vezes campeão de Roland Garros. Eu acho que o ídolo, ele serve, claro, para que as pessoas vejam mais o esporte. E principalmente, eu acho que o ídolo serve para que futuras gerações, novas gerações, venham a querer praticar o esporte, né? Você precisa criar uma base de ídolos capaz de chegar lá. Você tem que ter um ídolo de ponta em cada esporte. Acho que através da estrela você consegue trazer o público no Brasil. Parece que esse caminho pode ser bem interessante. O profissionalismo referente a muitas coisas com esporte, ele ainda é um pouquinho precário. Não que tenha necessidade de mudanças drásticas, mas a gente ainda tem que evoluir um pouco para que a gente tenha uma oportunidade melhor, não só para o Diego, não só para os atletas de destaque, sim para uma cultura geral, para a equipe, para a iniciação, que eu acho que é o principal para que a gente tenha um futuro melhor, não só para como termo de resultado. Sem o resultado, o atleta ele não consegue ficar em evidência. E a mídia não vai perguntar nada, só vai massacrar e vai botar no jornal um vexame, uma decepção. E aí estraga um grande ídolo. Infelizmente é assim que funciona o esporte, por isso que não só a mídia, o público e eu acredito que principalmente os próprios atletas cobram e são cobrados pela questão do resultado. Porque a gente não faz o atleta campeão só de campeão olímpico, campeão mundial, campeão estadual, brasileiro, e sim campeão para a vida. O esporte, ele não é só o atleta que é o topo da ladeira, ele é tudo aquilo que rege a nossa sociedade, né? Você pode formar um cidadão através do esporte. A formação de esportistas é um processo complexo. Existe uma grande necessidade de estrutura, incentivo e investimento por parte do poder público. No Brasil, no entanto, a falta de investimento nas categorias de base torna o processo de formação de atletas de alto rendimento mais difícil e o número de campeões escasso. Sem investimento na base, o Brasil está tendo uma dificuldade de revelar novos talentos. Falta de opção aqui, eu acho que é por conta da cultura esportiva. A gente ainda não tem uma cultura de você investir no atleta desde a iniciação. Eu acho que a gente precisa muito de incentivo ainda, diversas áreas, a gente precisa muito de estrutura,
mas a gente tem muito material humano, então a gente pode explorar mais esse lado. Vai demorar muito para ter uma mudança a ponto da gente ser uma potência, né? Acho que a gente pode melhorar muito, né, nos próximos anos, 2024, 2028, 2032, mas a ponto de ser um país entre os 8 do mundo, aí, uma potência mesmo, acho que, né, se o investimento começar agora, talvez a gente esteja vivo para ver, se não, acho que vai ser muito mais para frente mesmo. Faz uma mudança radical, radical que eu digo assim, não precisa ser de um dia para o outro, mas vai tentando modificar um pouco as coisas, introduzindo mais esporte na vida das pessoas. Ainda tem que crescer bastante para que a gente comece a ter um Brasil para existirem muitos Diegos, muitos atletas na ginástica com destaque, e não só como Diego, como tem o Cielo, como tem o Giba, como tem Mauren, como tem diversos atletas aí que se destacam, mas se destacam na realidade de começo, porque são mais heróis. Então é uma pena, porque a gente tem, o Brasil é tão grande, tem tanta gente, tantas crianças maravilhosas, né? E a gente não aproveita os dons que a gente tem, porque não é possível, né? Um Brasil do tamanho do jeito que é, com criança do jeito que tem. Não tem atleta. O grande problema está em quem manda, está em quem coordena, em quem direciona o esporte, de onde que vem o recurso, de onde vem o investimento. Esporte não é só atleta. Esporte é estrutura, esporte é política também. Não adianta não querer discutir política esportiva se está ali. É aquele miolo ali que toma todas as decisões. Os Estados Unidos são o maior exemplo de potência esportiva mundial. Esse histórico se dá pelo alto investimento feito principalmente em escolas e centros públicos. As crianças incentivadas desde cedo a praticar esporte, inclusive com bolsas estudantis, contribuem para a formação de uma equipe de atletas de alto nível, aptos a conquistar grandes resultados. Assistindo recentemente na TV sobre o centro de treinamento dos Estados Unidos, eu fiquei espantado. É brilhante, é 100% direcionado ao atleta, tem foco, tem objetivo, tem pessoas estudando, tem pessoas ali. Então, não se compara, acho que os Estados Unidos não se compara com nenhum lugar do mundo. As universidades investem nos atletas, oferecem bolsas, é um sistema super bacana para o atleta poder ser atleta e estudante ao mesmo tempo e chegar à fase profissional depois. No Brasil não, o Brasil é, se não tiver uma vontade gigantesca do atleta chegar, não chega. Não vai ter um apoio, não vai ter uma infraestrutura, não vai ter pessoas qualificadas para ele conseguir isso. O investimento que eu acho que eu creio que falta é na escola pública. Infelizmente a gente não tem esse apoio ainda dessa estrutura escolar. Você não consegue formar um atleta de ponta de uma família rica. É algo muito difícil, muito raro isso acontecer. Então tem que ser alguém que precise, tem que ser alguém que vá lutar. Pobre luta e corre atrás do prato de comida. É primeiro o prato de comida. E o prato de comida só virá através da evidência. E a evidência só vem através do esporte. Em termos de estrutura, eu acho que no Brasil, em geral, apesar de todas as tentativas que já foram feitas, existe um baixo aproveitamento, né, dos grandes ídolos. O problema principal do Brasil é a educação. A partir do momento que a gente começar a investir em educação, começa a mudar. Mas a mudança, ela não acontece de um dia para o outro. O brasileiro está muito imediatista, sabe aquela coisa, eu quero para agora? Para você ter uma sociedade mais educada, se você começar a investir agora, daqui a uns 20 anos, quem sabe você pode ter. O esporte, ele pode ser utilizado de diversas formas, principalmente para você trazer e formar novos cidadãos. E o Brasil precisa disso, precisa ligar esporte, educação. Eu acho que a gente ainda não tem uma estrutura para dar suporte para grandes revelações de atletas a longo prazo, em grande escala e com uma diversidade de modalidades muito grande. A ideia da internet é uma coisa de clicagem, então você tem que conseguir cliques. Você tem metas na redação e aí metas na editoria de esportes, aí você tem que conseguir 6 milhões de cliques no mês X. Você tem uma tela que você fica vendo se está mais vermelha ou mais amarela, ou mais abóbora ou mais azul. E isso mostra onde as pessoas estão clicando. Se está muito vermelho, está todo mundo ali. Então essa resposta é muito imediata. Se você está azul, você vai ter que mudar esse cantinho que está azul e ninguém está clicando para tentar pôr alguma coisa que as pessoas cliquem. O cara faz uma pergunta assim, por exemplo, na época dos maiôs. Você acha que daqui 50 anos, se os recordes dos maiôs não caírem,
você acha que os recordes devem ser apagados? Aí você fala assim, eu acho que daqui 50 anos não cair nenhum recorde, eu acho que tem que ser apagado. Aí o cara ele só tira os 50, ele põe lá. César Cielo declara que os recordes devem cair. Então assim, é tudo manipulado, né? Tudo é feito do jeito que é mais interessante para quem está entrevistando. Sempre tem alguma coisa que chama para clicar. Não importa muito se o fulano vai clicar para ler a notícia ou não. O importante é que ele clique. A internet, sem dúvida, revolucionou a imprensa mundial. No esporte não foi diferente. Por ser um veículo mais aberto e interativo, ter textos mais simples e nenhuma preocupação com o número máximo de notícias publicadas, a grande rede tem o poder de aproximar ainda mais a figura dos atletas dos fãs e de alimentar os usuários com conteúdos que não cabiam em outros meios. Por outro lado, os grandes portais noticiosos, em geral, ajudaram a deixar mais raso o conhecimento do público em relação aos esportes. Isso vai muito dentro do perfil do veículo, né? Para qual público ele está falando, né? Tem o veículo que fala para um público que quer saber muito mais da curiosidade do que do esporte propriamente dito, e aquele público que quer saber mesmo de desempenho, de rendimento, de resultados. Coisa interessante não falta, pautas não faltam. Chega um momento que aquilo já não diz respeito ao esporte. Então, qual a necessidade de falar naquilo? Depende, né? 1990, e naquele momento nós éramos mais preocupados com a vida esportiva, né, dos atletas. Hoje não. Eu acho que com o advento da internet, principalmente, o esporte passou a ser tratado como show, como entretenimento. Se vê muito mais nitidamente isso, né, de entretenimento, quer dizer, de o que importa é o título da notícia, a notícia já não importa tanto. Tem uma preocupação maior com a vida pessoal, com as historinhas, como eles chamam, né, que são as coisas que estão ao redor do atleta, não diretamente ligado ao que ele vai fazer na piscina, na pista de atletismo, na quadra de vôlei ou de basquete. Qual que é o papel do jornalista? É que você puxe o público para um nível melhor, né? E não que você aceite dizer que não, é isso que dá Ibope, então vamos fazer o que eles estão querendo, entendeu? Alguns portais são muito mais específicos, eles focam exclusivamente em esporte. Outros portais, eles já descobriram que de repente misturar esporte com um pouco de entretenimento e sociedade funciona. Na internet parece que é uma simbiose, é uma coisa meio de você dá o que as pessoas estão clicando e as pessoas estão clicando nesse tipo de notícia. E hoje a vida pessoal dos atletas passou a ter uma importância grande, principalmente para a internet. A demanda do público brasileiro também difere da internacional. Acostumado com grandes ídolos do futebol e da televisão, o público parece sentir a necessidade de transformar o ícone esportivo em uma celebridade. A imprensa, no intuito de agradar sua audiência para vender mais, acaba colocando a parte esportiva à sombra da vida pessoal. Bom, a imprensa esportiva, né, partindo mais para esse lado aí, aqui no Brasil tem tomado uma outra direção, né? Tem tomado uma direção mais celebridade, mais buscando a vida pessoal dos atletas. O atleta, ele não pode cair nessa ilusão que ele é a estrela. Celebridade se resume se você está bastante na mídia, se você se comporta de uma maneira, de certa maneira positiva, assim, né? No meu caso. Mas eu acho que eu sou uma celebridade, sim. Acaba saindo só do atleta e entrando nesse ramo de celebridade, mas não é isso que a gente busca. A gente busca fazer o trabalho certo da melhor forma possível e as pessoas trazendo esse carinho
E aí transformando a gente numa celebridade, mas não me vejo como celebridade, me vejo como uma pessoa normal que faz o que gosta. Não, eu não sou uma celebridade, eu, na realidade eu tive esse acesso por questão dos meus resultados, né? O atleta ele vive total em cima dos frutos que ele colhe no treinamento. Se eu perco isso, eu não vou ter mais nada. Por isso que não pode ter ego, não pode subir a cabeça, não pode se perder um pouco nisso tudo. Esse atleta tem que estar preparado para o assédio, tanto da mídia quanto do próprio público, né? Porque quando ele é um super atleta, ele também vai ser assediado andando na rua. A mídia dá um acesso para os atletas como se fossem artistas, né? E na realidade não é isso. Se a gente se perde nesse caminho, a gente deixa de ser atleta e se torna artista mesmo. Ele vai ter que ser um atleta muito disciplinado nesse sentido, de saber perceber o momento em que ele é uma celebridade do momento em que ele tem que ser exclusivamente atleta. Ele tem que saber separar ele, atleta profissional, e ele fora, artista, que vai fazer publicidade, trabalhar os seus negócios. Muito a vida, mas porque a população pede isso, né? A mídia vai em busca do que a grande maioria do público quer ouvir. Então ele quer saber a fofoca, o lado pessoal da vida do atleta, né? Detalhes que fora, se a imprensa não passar, eles não vão ter acesso. Eu acho que hoje a vida pessoal do atleta ganhou uma importância assim, se está namorando, se não está, se está ficando, se não está, com quem está. E outras coisas que geram noticiário fora do esporte. E o pessoal que está em casa quer saber realmente se ele foi à noite para balada, se ele comeu alguma coisa errada, se ele bebeu, se a menina respeitou ele quando ele estava ausente, se ela foi à praia e usou um biquíni pequeno ou grande, coisas assim que fogem, extrapolam completamente o conceito do esporte. Mas isso tudo é por conta da audiência, porque a audiência que traz o dinheiro, que traz os anunciantes. A imprensa, ela vende produto, ela não está muito interessada na questão se você é o melhor ou não, se você é referência ou não. Ela vende o produto. Se está dando ibope, você é o cara. Se não está dando, a gente precisa achar outro que vai dar esse ibope. Eu, como atleta, eu ganho para nadar, né? E aí, junto com a imprensa que quer saber de esporte, vem o pacote, né? Uma coisa junto, não tem como separar, que é a partir da hora que você começa a ficar mais conhecido, o pessoal começa a ficar mais curioso. Então, né, o pessoal escreve o que o pessoal está querendo ler, que é realmente vida pessoal. E é desgraça, sim, não tem jeito, não adianta a gente querer negar. Você está em evidência, qualquer assunto que for relacionado a você vai chamar atenção e vai ser publicado, vai ser transmitido, vai ser divulgado. Se me perguntar coisa de natação, coisa de esporte, eu vou falar sem problema nenhum. Todas as táticas que eu uso de treinamento, todas as táticas de competição, sem o menor problema. Mas vida pessoal é uma coisa que eu completamente fechei aí para a vida pública, que é o mínimo que eu tenho, né, que é meu e da minha família ainda hoje. E que eu resolvi nos últimos anos deixar só para mim. Não deixa de ser informação, mas isso está aí porque hoje em dia a população cada vez mais consome a intimidade dos outros. Mas o que deveria mudar? Não é a mídia. Se dá ibope, se as pessoas compram as revistas, se as pessoas abrem a internet porque a notícia está ruim na capa, a culpa é nossa. A gente busca essas coisas. Eles só fazem porque é o que vende, é porque as pessoas querem. A gente quer a notícia ruim. Vá, começa. Qual o primeiro a falar do investimento na base? Vamos lá, volta. Silêncio. 3, 2, 1, silêncio! Vai. Pra quem entrevistou o Cielo, você é a última, Dani. Atrapalhando o trabalho deles aqui, meu. Não, era isso aí. Eu completei. Tá gravando? 1, 2, 3, 4, 5. A primeira Olimpíada a gente nunca esquece. Nós temos... E o meu cachorro batendo na câmera. Vai pra cá. Não atrapalha a gravação. Quieto. Deita. De ter o patrocínio. Falando mais um pouquinho de... Vai pra lá. Você se enxerga como assim? Vai pra lá. Fora! Chega, fora. Não tá filmando, não. Não tá filmando, hã?
give a little bit.